あの笑顔が心に引っかかってた。明日謝りゃいいやって思った。まずい。だけどその明日は永遠に来なかった。Saudações, meus guerreiros e minhas guerreiras. E aí, como é que vocês estão? Mais um vídeo, mais uma análise aqui no Nash Academy. E de novo, não é uma análise qualquer, porque hoje nós temos mais um daqueles animes que mexem com as suas emoções, que ninjas cortadores de cebola vão aparecer misteriosamente. Então tomem cuidado, porque suas emoções podem ser tocadas profundamente ao ver esse anime. É um anime cotidiano com uma história bem interessante. Deixe aí seus lenços de papel do lado, porque talvez você possa precisar deles. Então bora analisar? Eu sou o Nash e você está no Nash Academy. Tudo começa com um garoto normal chamado Jinta e uma garota com um vestido branco. Até aí, tudo parece normal. Mas ao começar a ver o anime, você percebe que tem algo estranho com relação a essa menina. Parece que apenas Jinta vê essa menina. Aí você começa a se perguntar, né? Sempre nesses animes que não explica tudo isso no início, você começa a se perguntar assim, mas por quê? Será que é um fantasma? Será que ela tem algum poder? O que, que será que tá acontecendo? Óbvio que só vendo o anime para saber, né, meus amigos? Parte da magia do anime está no porquê apenas ele pode ver essa garotinha. Quando o enredo vai se desenvolvendo, a gente descobre o porquê só ele consegue ver a garotinha. E isso é muito interessante, o porquê disso. Então o anime se desenvolve em como fazer para Jinta não ver mais essa garotinha. E não é uma garota qualquer, é uma garota que ele conhece e é muito especial essa garota que ele conhece. Então o enredo se desenvolve de uma forma bem interessante e bem tocante. Mas confesso que ele fica meio lento, meio tartaruga, sabe? Meio lesma às vezes. O que é bem chato, mas no geral é bem profundo assim o anime, no geral. Ele é mais profundo, apesar de ser lento, então tome cuidado se você não gosta muito de enredos lentos, né? Jinta Yadomi é um cara bem na dele, não vai à escola, fica vagabundando, fica só em casa e a sua mãe morreu há alguns anos. Sua relação com essa garota de vestido branco que ele vê é bem grande, eles parecem ter muito afeto um pelo outro. Garota de vestido branco é uma garota bem fofa, fofa até demais, bem simpática, meiga, com uma voz bonitinha e bem positiva para tudo. Ela não larga Jinta um minuto, nem um minuto. E é estranho, porque as outras pessoas não veem ela, só Jinta vê ela. Por que que será, né, gente? Por quê? Bom, existem mais personagens importantes, ainda mais que o grupo que vai se formar no decorrer do anime é bem grandinho, sim. Tem uma relação aí de amizades aí no anime bem interessante, bem grandinha. Mas pra evitar que a magia da construção do enredo não atrapalhe, eu só falo desses dois mesmo, que são os principais. Os personagens não têm nada de muito novo, mas essa menina de vestido branco, com certeza, é especial. A trilha sonora do anime é muito boa porque completa a atmosfera bem emocional e bem tocante. Elas no todo são bem calmas e são tocantes, apesar que eu já vi algumas OSTs mais tocantes em outros animes do mesmo estilo. Então o desse anime não é tão assim, pelo menos não conseguiu me tocar tanto. Talvez vocês aí que vão escutar toquem mais. Mas é isso mesmo que eles querem que as águas comecem a jorrar dos seus olhos sem parar, meu amigo. É isso que eles querem tocar no seu coraçãozinho de uma forma assim, ó, que na hora que você percebe, só tá aquela cachoeira dos seus olhos. Então eu dou um destaque especial ao encerramento do anime, porque às vezes no final do episódio eles mesclam as falas das personagens com o encerramento final, o que é muito interessante. Então ouçam aí a trilha sonora do anime. Thank you.
O final do anime, gente, é bem filho da mãe. Sim, é bem filho da mãe. A Nashi, por que é filho da mãe? Porque no final do anime, quando eu me dei por mim, águas já estavam caindo dos meus olhos e eu não sabia por quê. O final, gente, é bem emocionante, bem emocionante. Ele compensa as partes lentas, várias partes lentas do enredo. Então eu confesso que a lerdeza do enredo não é legal nesse anime, com certeza não é legal. Mas pode ter certeza que o final não vai te decepcionar, o final é bem interessante. Tudo é explicado e tudo é muito emocional, sabe? Tem uma carga emocional muito grande. Traga seus lencinhos de papel, deixa eles aí do lado para ver esse anime, porque ele é bem profundo, meus amigos. Mas eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Clica aí nesse botão vermelho escrito inscreva-se para receber mais vídeos como esse. E torne-se um guerreiro ou uma guerreira de Nashi, que o Nashi vai estar te esperando. Deixa aí aquele gostei para ajudar o vídeo e o canal aí, né, a espalhar. Compartilha com seus amigos, com seus amigos que gostam de anime, com seus amigos que não gostam de anime, com seus amigos que gostam de uma coisa assim mais emocional e pá. Então, muito obrigado pela sua visualização. E até o próximo vídeo. Valeu, falou. Até mais.